Um Curso de Amor. Áudio 13. Capítulo 10. Uso e Compreensão. Em primeiro lugar, consideramos o que o corpo usaria. Embora te sinta seu escravo e sob o peso de seu controle, quem é o tu que o corpo controlaria? Como pode forçar-te a fazer algo diferente daquilo que escolhes fazer? Aprende bem essa lição, pois nela está a cura para toda doença e a esperança de toda cura. Embora pareça que o corpo te diz o que sentes e te faz agir de acordo com seus sentimentos, como pode ser assim? O corpo em si mesmo é neutro. Mas enquanto atribuis a ele a capacidade de proporcionar-te prazer, o corpo também te proporcionará dor. Tu não podes escolher um sem o outro, porque a escolha é a mesma. O corpo é uma ferramenta feita para que o uses para manter a ilusão de tua separação. Seu poder aparente se deve unicamente ao fato de que pensas que depositaste teu poder nele. Se isso fosse verdade, ele de fato deteria muito poder. Mas aquilo que fizeste não pode ser investido com o poder da criação sem que te unas a eles. Pensas, como poderias estar mais conectado a qualquer coisa do que a teu próprio corpo? Se nem mesmo estás unido a essa presença que chamas de teu lar, como pode ser esperado que te unas a outros? Agora, devemos retornar ao conceito de relacionamento, pois o pensamento de corpos juntos em uma união mais estreita do que a união que sentes com o corpo que consideras teu é realmente ridículo. A união ocorre no relacionamento, não na forma física. A união não é a obliteração de uma coisa para fazer outra. A união faz com que cada um seja íntegro, e nessa integridade, um com tudo. Na realidade, essa união nunca deixou de existir. Mas enquanto não reconhece sua existência, seus benefícios não estarão disponíveis para ti. Por mais que eu quisesse que fosse assim, o simples fato de eu te dizer a verdade de tua existência não é suficiente para tornar-te consciente daquilo que ocultaste de ti mesmo por tanto tempo. Posso meramente te dizer onde buscar e economizar para ti incontáveis anos de busca onde a verdade não está, se apenas estiveres disposto a buscar onde eu te indique que a encontrarás. Há aspectos do que estou te dizendo que acolhes prontamente, e outros que não compreendes e esperarias um pouco antes de implementá-los. O que não compreendes, na realidade, é a completude. Todas as coisas existem em completude, incluindo o sistema de pensamento que fizeste para proteger a ilusão que mantens com tanto apreço. Teu sistema de pensamento é completamente alheio à verdade, mas completamente consistente como um sistema. Não podes abandonar um princípio e reter outro, pois, ao reter uma parte, retens tudo. Isso levará a um aparente fracasso em aprender o que quero que aprendas. Não podes falhar em aprender aquilo que Deus quer que eu te ensine, mas tampouco podes aprendê-lo por partes. O sistema de pensamento da verdade é tão completamente consistente quanto o sistema de pensamento da ilusão, e não podes tomar apenas o que queres e deixar o resto. Assim, continuaremos a apontar as diferenças entre os dois sistemas de pensamento para que tuas ideias possam começar a mudar, até que finalmente teu coração assuma o comando e faça a única escolha que deves fazer. Teu coração, que não deve ser confundido com a bomba que faz o corpo funcionar, e sim identificado como o centro de teu ser, não possui um sistema de pensamento à parte do teu e deve existir na realidade em que tu pensas estar. O começo de toda transformação está na fonte, e isso é tão verdadeiro para a ilusão como para a verdade. Tu vês teu corpo como teu ser, e teu ser como a fonte, entre aspas, de tudo que fizeste e sentiste em todos os teus dias sobre esta terra. Ainda assim, tua verdadeira fonte está no centro de teu ser, o altar para o teu Criador, o ser que compartilhas em unidade com Cristo. Cristo é a parte de Deus que reside em ti,
não em separação, mas na eterna completude em que Deus e tu existieis juntos na verdade. Para aqueles de vós que estáis nessa jornada há muito tempo, assim como para aqueles que estáis apenas começando, esse abandono do corpo como teu lar e como a fonte de tudo o que vós sois é o maior obstáculo a ser superado. À medida que observas o corpo e ousas pensar em uma vida sem ele, te deparas com a sua realidade repetidamente. Justamente quando começares a deixar de estar ciente do corpo, pode ser acometido por dores de cabeça, dores nas costas e outras enfermidades aparentes. Esse é o ser separado que fizeste, te chamando de volta ao corpo, para provar-te que é intransponível. Nesse ponto, muitas pessoas tentam se livrar dessas enfermidades por meio do pensamento, e quando não o conseguem, vem o fracasso como mais uma prova de sua sujeição ao corpo. Sê vigilante quanto a todas as tentativas de fazer o corpo desaparecer e materializar milagres com o pensamento. Esse desejo meramente te mostra que não conheces a fonte da cura e que não estás pronto para ser curado. O fato de que ainda não estás pronto não significa que não estarás pronto. Assim como perder algo não significa que esse algo tenha deixado de existir. No entanto, teu ser separado citaria todas as provas de seu fracasso em ser qualquer outra coisa além de separado e rapidamente te apontaria a impossibilidade de ser diferente do que tu és, um corpo. Esse é o fato que ele constantemente sussurra em seu ouvido, a mentira com que tenta fazer-te acreditar que tudo mais que aprenderias aqui é igualmente impossível. Tu escutas essa voz porque tem sido tua companhia e professora constantes em tua separação, sem reconhecer que o que ela te ensinou é a estar separado. Sê advertido de que essa voz tentará interferir constantemente enquanto deres qualquer mérito àquilo que te diz. Pensa em outra pessoa, em um professor ou em teu pai ou tua mãe, alguém cuja voz tu escutas conforme passas teus dias. Queiras tu ouvir ou não essa voz, seja essa voz sábia ou tola, sua simples repetição a mantém em tua memória. Essa pode ser a voz que diz, mantém tua postura reta, ou tu és especial, ou ainda, tu nunca chegarás a nada. Possivelmente, muitos de vós usaste a terapia para silenciar as mensagens negativas que ouvis, e depois de muito esforço, conseguiste substituir o que era negativo por mensagens de natureza mais positiva. E essas são apenas mensagens de uma fonte externa. Teus próprios pensamentos são muito mais persistentes e insistentes que elas. Eles têm estado contigo há mais tempo e mais constantemente. A vigilância é necessária para desalojá-los. Eu te digo isso não para desencorajar-te, mas para encorajar-te a não desistir. Teu propósito agora é o mais santo possível. E todo o céu está contigo. Tudo o que é necessário é tua constante disposição. A única coisa que pode fazer-te fracassar é se tu desistires. Dou a ti esses exemplos que te fariam dizer, não será fácil. Mas eu te digo que tampouco será difícil se te lembrares apenas disso. Tua disposição é tudo o que é necessário. Quando teu ser separado sussurrar a ti, teu corpo é apenas um fato? Tudo o que precisas dizer a ti mesmo é, eu continuo disposto a acreditar de outra maneira. Sê vigilante também quanto ao teu desejo por recompensa. À medida que te sentes mais próximo de Deus e de teu verdadeiro ser, à medida que fores mais consciente de ti mesmo como uma pessoa boa e que ainda quer ser melhor, começarás a buscar tuas recompensas. Mais adiante, tu te recordarás desses momentos, sorrirás e gargalharás da inocência desses desejos, que apenas revelam que tu estás meramente no início deste currículo. Querer recompensa por ser bom, por fazer mais esforço, por estar mais próximo de Deus que teu irmão ou tua irmã, são todos desejos de teu ser separado, que deseja algo para si mesmo e por todo o seu esforço.
Isso é apenas um estágio pelo qual passarás, ainda que alguns possam demorar-se aqui. Permanecerás aqui até que reconheças que todos são bons e que não podes merecer mais graças de Deus do que teu irmão. Permanecerás aqui até que compreendas que Deus já deu tudo a todos. Mais uma vez, apenas afirma tua disposição. Uma disposição de acreditar que tens tudo o que necessitas, apesar do fato de que não parece ser assim. Tua disposição é tudo o que é necessário para que atravesses esse estágio e passes para o seguinte. Ser encorajado e não desencorajado pelo fato de que Deus não te concede todos os teus desejos aqui, pois esses ainda não são teus desejos verdadeiros, e as recompensas que escolherias aqui são como pó, quando comparadas àquelas que reconhecerás à medida que avanças. Falemos um pouco aqui de milagres. Dito de maneira simples, milagres são uma consequência natural da união. Mágica é a tua tentativa de fazer milagres por ti mesmo. Nos estágios iniciais de teu aprendizado, serás tentado a jogar um jogo de faz de conta. Ainda que não acredites que não és teu corpo, farias de conta que tu não o és. É possível que sejas tentado a acreditar que, porque finges que não és um corpo, podes fingir que não sentes a dor de uma dor de cabeça, ou o frio de um dia de inverno. E esse fingimento pode até mesmo fazer com que sintas um pouco menos de dor ou um pouco menos de frio. Entretanto, essa tentativa de enganar a ti mesmo é acolhida por teu ser separado, que sabe que fingir algo não o torna realidade. Essas tentativas de enganar a ti mesmo baseiam-se na tua falta de entendimento, mais do que na tua falta de fé. Tu não continuarias tua leitura se acreditasses que és teu corpo e nada além disso. Há muito tempo, sabes que tu és mais do que apenas carne e osso. Crer não é o teu problema. Teu problema é compreender. Embora acredites em Deus, não compreendes a Deus. Embora acredites em mim, não compreendes como essas palavras vêm de mim. Embora acredites no céu e em uma vida após a morte, não compreendes o que são nem onde estão. E acreditar em algo que não compreendes faz com que te sintas peculiar, na melhor das hipóteses, e insano, na pior. Queres acreditar, e por isso acreditas. Mas também queres estar certo sobre aquilo que acreditas. O aspecto conveniente de tua crença em Deus, em mim, no céu e na vida após a morte, é que acreditas que aqui não pode ser provado que estás errado. Se estiveres errado, meramente apodrecerás depois de morrer e ninguém saberá quão errado estavas. Se estiveres errado, ao menos acreditaste em algo que te trouxe conforto e que, no fim das contas, nunca te prejudicou. Contudo, não se pode dizer o mesmo com tanta facilidade sobre o conceito de não estar separado. A única coisa que achas realmente difícil de acreditar é que estás em união com teus irmãos e tuas irmãs nesse exato momento. Acreditar em Deus sem compreender a Deus é uma coisa. Acreditar em união com teu próximo sem compreender a união nem o teu próximo é outra coisa. Essa crença não necessariamente te trará conforto e pode causar-te dano. E se acreditares na bondade de teu próximo, e essa crença não for justificada? E se confiares e descobrires que tal confiança é indevida? E se fores apenas ingênuo e feito de bobo? E se estiveres equivocado? Um medo semelhante ataca teu coração quando consideras desistir de tua crença no corpo. Acreditar que tu não és teu corpo, enquanto caminhas dentro dele, é algo muito diferente de acreditar em Deus. Aqui, todas as provas disponíveis te diriam que estás equivocado. Todas as provas que te provem teus olhos e ouvidos, assim como as da ciência, te diriam que és teu corpo. Mesmo a história pareceria comprovar esse fato conforme olhas para trás e recordas que até mesmo Jesus morreu antes de poder ressuscitar como espírito. Estou aqui para ensinar-te mais uma vez por que eu fui a vida exemplar.
Acreditas que quando eu caminhei pela terra, eu era um corpo? Ou acreditas que eu era o Filho de Deus antes de eu ter nascido na forma humana, enquanto existi na forma humana e depois de ressuscitar? Isso é corretamente denominado o mistério da fé. Cristo morreu, Cristo ressuscitou, Cristo voltará. O que está faltando nessa recitação? Cristo nasceu. Em lugar algum no mistério da fé, é afirmado que Cristo tornou-se um corpo. A ti não foi dito que o corpo não existe, apenas que ele não é o que tu és. Como todas as ferramentas que fizeste, é uma ilusão, pois não precisas de ferramentas. Entretanto, enquanto acreditares que precisas, é muito real para ti. Desistir totalmente do corpo é uma escolha que não precisas fazer. À medida que teu aprendizado avança, compreenderás que isso é possível, mas pode haver razões para não fazer essa escolha. Contudo, nesse ponto, tudo o que te é pedido é que vejas teu corpo pelo que é, tanto em termos do propósito para o qual o fizeste, quanto em termos da maneira que pode ser guiado agora a usá-lo em benefício de todos. A escolha para muitos parece ter sido: preferes estar certo ou ser feliz? Apenas o ego escolheria estar certo em vez de felicidade. À medida que observas teu corpo, observa também suas ações em termos das escolhas que faz. Pergunta a ti mesmo: que escolha pode ter levado a essa situação ou evento? Pois, antes do fato, sempre terá existido uma escolha. Nada acontece ao Filho de Deus por acidente. Essa observação ajudará a colocar a responsabilidade de tua vida de volta em tuas mãos, onde ela pertence. Tu não és indefeso, nem estás à mercê de forças fora do teu controle. A única força fora do teu controle é a tua própria mente, e isso não precisa ser assim. Quando começares a perguntar a ti mesmo qual escolha poderia levar à felicidade no lugar dessa, começarás a ver uma diferença na resposta de teu corpo àquilo que parecem ser eventos externos, e então uma mudança nos próprios eventos externos. É possível que tua mente ainda prefira estar certa a ser feliz. Por isso, é importante que permitas que teu coração seja o teu guia ao fazer essa nova escolha. Quando estiveres numa situação de que não gostas, mais uma vez, oferece tua disposição para encontrar alguma felicidade nela. Essas instruções para o teu coração começarão a fazer diferença em teu estado mental. O que chamarias de teu estado mental é mais uma atmosfera geral, um ambiente, um estado de ânimo, e essa configuração é determinada pelo teu coração. Aos pensamentos de teu ser separado, isso importa bem pouco, e tais preocupações seriam consideradas irrelevantes para o seu bem-estar. Sua sobrevivência, por si só, é sua única preocupação. Essa preocupação não se resume à necessidade como alimento e abrigo, mas sim à sobrevivência do sistema de pensamento do ser separado. A felicidade não é uma prioridade aqui, mas estar certo é muito importante. O ser separado preferiria ser sério e melancólico, em vez de despreocupado e alegre. Encarar a vida com seriedade é uma de suas principais estratégias, que reconhece a sua própria seriedade como algo necessário para manter sua separação. A alegria é verdadeiramente a maior ameaça para o ser separado, pois ela vem da união e reforça a atração à união às custas da atração à separação. Tu não reconheces a rapidez com que o ser separado corre para sabotar todo o movimento que afaste da separação e aproxime da união. Muitos de vós reconheceste vossa tendência a minimizar vossas chances de felicidade e a maximizar vossas chances de infelicidade por meio das escolhas que faríeis. Recordais os momentos de felicidade com nostalgia e perguntais a vós mesmos o que fizestes de errado e por que não conseguiste manter esse estado de felicidade. Podem existir muitas razões que expliquem o desaparecimento de vossa felicidade, mas na solidão que acompanha sua perda, te perguntarás, ao menos brevemente,
por que tiveste que escolher pela praticidade. Mesmo assim, se o ser separado puder olhar para trás e constatar que escolheu estar certo em vez de ser feliz, apesar de sua infelicidade, irá parabenizar a si mesmo e dizer: "Eu fiz a coisa certa." Ele verá a si mesmo como vencedor a respeito dos tolos sonhos de felicidade e dirá quão satisfeito está por ter recuperado seu bom senso antes que fosse tarde demais. Cada um de vós está ciente do limiar que, uma vez transposto, não há como fazer um caminho de volta. Tal limiar é frequentemente uma felicidade tão plena que, uma vez que a tenhas experimentado, dirias: "Nunca mais entrarei em desespero." Para outros, esse limiar é o oposto, uma experiência de dor tão grande que prefeririam morrer a permanecer dessa maneira. Os viciados também apenas escolhem um limiar diferente em que, depois de experimentarem o entorpecimento do ser separado por meio de drogas, álcool ou mesmo trabalho ou compras constantes, recusam-se a voltar à realidade do ser separado. Se não puderem deixá-la, irão bloqueá-la. Alguns, diante desse limiar, regressam. Negam a si mesmos a alegria, a dor ou o entorpecimento que impossibilitariam o regresso, e se consideram afortunados por não ir ao lugar onde a mudança se tornaria inevitável. O ser separado está tão acomodado no medo que os medos conhecidos de sua existência lhe parecem preferíveis aos medos desconhecidos de qualquer outro tipo de existência. Não lhe ocorre que é possível escolher outra opção que não deixe espaço para medo algum, pois a ausência de medo é algo que nunca conheceu. Se o corpo é o aspecto superficial de tua existência e o medo fica logo abaixo dessa superfície, observa a vantagem desse exercício. Coloca teu corpo à tua frente, onde possa ser seu observador silencioso. À medida que observas como suas mãos realizam seu trabalho, ou como a sombra se forma no chão conforme caminhas de um lado para outro, estarás aprendendo a única separação que pode ser útil para ti. Tua primeira descoberta significativa será de que nada do que ouves vem através dos teus ouvidos. Descobrirás que estás cheio de pensamentos. Pensamentos sobre o teu corpo, o mesmo tipo de pensamentos que poderias ter sobre o corpo de outra pessoa. A diferença será que esses pensamentos não parecerão ter sido originados em tua cabeça. Pode ser que reconheças pela primeira vez, ou de uma maneira diferente, que sempre ouviste teus pensamentos sem a ajuda de teus ouvidos. Podes estar dizendo agora: "Naturalmente, essa é a maneira como ouvimos nossos pensamentos. Essa é a natureza do pensamento." Entretanto, já consideraste a natureza de teus pensamentos? Ou meramente os tomaste como certos? Os pensamentos não são vistos nem ouvidos, e contudo te acompanham constantemente, e mais ainda quando conduzes teu experimento desapegado do corpo. É por isso que conduzimos esse experimento. Não importando se consideras que tenhas tido êxito ou tenhas fracassado totalmente na condução desse experimento, reconhecerás novamente que teus pensamentos, mais do que teu corpo, definem quem tu és. Não importando se vagueiem sem destino ou se forem bastante focados, teus pensamentos são, muito mais do que o corpo que observas, a fonte de tudo o que tu és e tudo o que fazes. Talvez rias de ti mesmo por participar desse experimento tolo, mas reconhecerás que o desejo de rir de ti mesmo é bastante genuíno e não provém da maldade. Haverá um ser mais feliz que parece pensar que esse jogo é divertido e que não estará nem um pouco preocupado com o seu êxito. Essa risada, assim como o senso de diversão que a originou, também surgirá sem a participação do corpo. Logo desenvolverás uma capacidade de ver sem teus olhos do corpo. Isso também, no início, parecerá um jogo tolo, um truque de tua imaginação. No início, observarás apenas aquilo que podes ver: teus braços, tuas pernas, tua sombra que se forma enquanto caminhas, mas, cada vez mais, verás o corpo como um todo,
Tu o verás por trás à medida que segues ao longo de seu dia, sem ao menos reconhecer no início que isso está acontecendo. E descobrirás que, na medida que observas, te tornas mais consciente daquilo que te rodeia e mais consciente de que teu corpo é parte de tudo o que está acontecendo. Ali estão teu corpo e outros seis atravessando a rua. Ali está teu corpo sentado a uma mesa de trabalho, em um prédio entre muitos outros. Reconhecerás quão raramente estavas consciente até agora da rua onde caminhavas, dos prédios que havia a cada lado, do céu aberto acima ou de todos os outros que viajavam contigo. Tu te sentirás mais, e não menos, integrado ao todo, e esse sentimento te surpreenderá. Segue adiante agora, pois esse é apenas o começo. Experimenta, pela simples diversão de fazê-lo, sem deixar espaço para o desalento. Não se trata de um teste e não podes falhar, estás meramente brincando. Brinca ao observar-te de cima. Podes olhar para ti mesmo dessa altura? E podes apressar-te e colocar-te à frente para ver teu corpo vindo em tua direção? Esse corpo, que afirma ser teu ser, é apenas uma forma. Como pode ser que não enxergues isso? O que sentirás, na medida em que avanças, é o sentimento da visão de túnel do ser separado, dando lugar à visão expandida do ser unificado. Enquanto sentes isso acontecendo, começarás a reconhecer sentimentos que tampouco estão ligados ao corpo. Assim como os pensamentos que não vês e nem ouves com teus olhos e ouvidos do corpo, essas sensações também não dependerão dos sentidos do teu corpo. Notarás bastante resistência a esse experimento. Acreditarás que és muito sério para jogar esse jogo e que tem coisas melhores para fazer. Entretanto, por mais que resistas, a ideia foi implantada e te encontrarás participando dela em momentos aparentemente contra a tua vontade, apesar de tua determinação de não o fazer. Quando começares a sentir os efeitos do experimento, encontrarás o medo também, especialmente se levares o jogo muito a sério. Haverá ocasiões em que não quererás rir quando sentires o ímpeto de fazê-lo. E em outras vezes, após um curto instante de visão expandida, receberás com gratidão a volta de tua visão de túnel. Sentirás alívio ao tocar o solo com os pés e ao comprovar que o limite de teu corpo ainda está intacto. No entanto, te lembrarás do impulso de rir gentilmente de ti mesmo, assim como da visão expandida. Tu te lembrarás de que, por um momento, teu corpo não parecia ser um limite que te continha dentro de suas limitações. Então, tu te lembrarás de que este é apenas um curso em relembrar, e que essa memória é a linguagem do coração. Neste ponto, muitos de vós vos rebelareis, pensando que não era isso que procurais. Talvez queirais apenas ler sobre este curso, sem ter a obrigação de realizá-lo. Queres mantê-lo em teoria e não o aplicar. Pedirás a informação e dirás que, na realidade, preferirias não viver a experiência. Querias apenas o guia de viagem e não a viagem em si. Isso é o que muito de vós buscais. E muitos de vós ainda resistis a compreender que recebeste mais do que aquilo pelo que barganhastes. Uma porta foi alcançada e um limiar transposto. O que tua mente ainda negaria, teu coração não pode fazê-lo. Uma pequena centelha de memória retornou a ti e não te abandonará ao caos que pareces preferir. Essa memória continuará chamando-te a reconhecê-la e a permiti-la crescer. Puxará teu coração com a maior gentileza. Seu sussurro será ouvido em teus pensamentos. Sua melodia tocará em tua mente. Volta, volta, dirá a ti. Volta para casa, cantará. Saberás que existe um lugar dentro de ti onde fazes falta. És esperado, está seguro e és amado. Um espaço foi aberto para um pouco de paz na casa de tua insanidade.